Olá, tudo bem? Consulta o Cnpj você já conhece, né? Você vai lá, coloca o dado do Cnpj lá no na Receita Federal, clica aqui em Não Sou Humano, vem aqui em Consultar e ele te traz o cartão do Cnpj da empresa que você está consultando para mostrar, né? Se ela está ativa, se não está ativa, etc. Correto? É, quais os dados da empresa? Qual o quadro societário? É, e outras coisas mais que vem aqui na consulta do NPJ, né? Bom, eu desenvolvi a solução, né? Essa solução aqui é uma evolução do que a gente já tinha, que ele faz essa consulta de forma automática utilizando o Google Sheet. Né? Eu utilizo a API da Receita WS, né? Que eu vou mostrar daqui a pouco. Eu utilizo essa parte grátis aqui da Receita WS, só que com um pouco mais de inteligência, né? Até porque na Receita WS aqui, se você olhar bem ele vai te trazer, a, ele vai te dar, ele vai te entregar apenas a API e você que desenvolva aí no seu sistema para você utilizar. No caso, eu estou, eu estou utilizando a API de busca da wS né, com as limitações da receita AWS, porém é um programa pronto que você só coloca o CNPJ lá e clica em pesquisar. Deixa eu mostrar aqui rapidinho para não perder muito tempo. Essa aqui é uma base que eu já tinha pesquisado, então eu clico aqui ó, vou apagar isso aqui de pesquisa, certo? Isso aqui também uh, e vou vir aqui ó. Clique em menu consultar CNPJ depois eu mostro é, todo tudo que uh, o sistema tem aqui para você também aqui ele já tinha uma base consultada tá vendo mas ele vai me trazer a próxima consulta da, da, dessa base aqui embaixo aqui ó ah, então quando você clica ele vai fazer isso automaticamente você pode encher de CNPJ aqui 100.200.000 mil mil CNPJ clique em consultar que ele vai trazer até 10 consultas por minuto através de um de uma forma que eu desenvolvi que é de multiagente. Então a gente tem uma velocidade maior de pesquisa, tá bom? Então quando ele tiver verdinho aqui, você vai ver que o agente 2 trouxe, conseguiu trazer esse CNPJ e marca a data e hora aqui para você. É, que hora que ele veio o, essa consulta, certo? Então, se você clicar aqui, por exemplo, ah, deixa eu ver esse CNPJ aqui, o cartão. Se você clicar aqui e abrir, você abre diretamente o site da receita lá e vê qual é esse CNPJ lá que você está buscando, tá bom? Aqui do lado aqui você viu que está é, com o um X, né? Então, se você clicar aqui, você vai ver que esse CNPJ não existe na Receita. Se você clicar aqui, ó, ele já está com o CNPJ aqui dentro da negócio, tá lá. Ó. CNPJ inválido porque o CNPJ não existe no site da Receita Federal, tá bom? Ele me traz toda a base de dados aqui. Você pode excluir toda a base de dados, pode começar de novo, pode fazer do jeito que você quiser, né? Você vem aqui, ó, exclui, exclui e apaga e faz a consulta novamente, tá? Mas deixa eu explicar. O que, que tem o nosso programa aqui é, e como é que ele funciona? Eu pego aqui ó, a API da Recida AWS, porém utilizo algumas, ah, algumas técnicas de incrementação de programação dentro dela aqui utilizando o GAS, né? o Google Apps Script. Eu tenho aqui multiagente, ou seja, ele pode é, aumentar a velocidade de busca em até 10 vezes mais do que a consulta CNPJ, ele traz até, ele traz até 10, né? Uh, não precisa ficar o computador ligado uma vez que você vai utilizar o Google Apps Script, AppSheet dentro do seu computador. Então na hora que você logar com o seu usuário do Gmail, você vai lá, coloca o acionador, pode dormir quando você voltar. Ele já buscou todos os CNPJs e já marcou lá para você. né uh, Você pode adquirir várias licenças, ou seja, essa aqui, por exemplo, que traz 10 CNPJ por minuto, ele traz aqui a R$ reais por mês. Então, se você colocar 3 Uh, sistemas desse, né? Três usuários, uh, três e-mails do Gmail diferentes para poder utilizar, fica o mesmo valor praticamente, né? O valor que está hoje, e você tem aí 30 vezes, né? Ou seja, três vezes mais do que você tem aqui no consulta CNPJ. E sem contar que a aplicação já está pronta, tá bom? Então eu tenho aqui. A limpeza de CNPJ automático, caso você tenha uma lista de CNPJ Que vem lá, é, em, é, que vem, por exemplo, caracteres especiais, né? Que é o, o mil de ré, barra, tal uh, Que tem CNP, CPF junto Você pode clicar apenas aqui, ó uh, Você tem aqui, ó Deixa eu vir aqui na base, né? Você vem aqui, ó, menu, limpar CNPJ Excluir tudo que não for CNPJ Excluir CNPJ duplicado, né? Caso você tenha, por exemplo, aqui, ó Uh, eu vou adicionar aqui, por exemplo, umas cinco linhas, né? E vou pegar isso aqui e vou copiar. Caso seja, você tenha uma base que você não sabe se o CNPJ tem ou não tem duplicado, você pode vir aqui, ó, clicar em excluir CNPJ duplicado, que ele vai procurar linha a linha de baixo para cima para saber qual o CNPJ que tá um igual ao outro e ele vai excluindo todas as linhas para mostrar. Para deixar para você mais enxuta a sua base, para que você possa utilizar e te mostra aqui é, quantos CNPJs foram excluídos da sua base de dados. Tá bom? Ele tem também um loop de busca ininterrupto, né, porque ele, ele faz o loop é, infinitamente até finalizar toda a busca. Então, na hora que você clicar aqui em consultar CNPJ, ele vai ficar consultando até preencher todo esse espaço aqui, ó. É com o, a marcação do tracinho lá verde, dizendo OK, o check, né? Dizendo ok, a gente já buscou todos os CNPJs que tinham aqui e já tá pronto aí para você é, utilizar ele, tá bom? Uh, ele marca a data e a hora da pesquisa aqui do lado, para que você saiba quando é que ele foi pesquisado, qual foi a última atualização que ele buscou lá no, na API do CNPJ. Tem um separador de QSA muito interessante também. Para quem precisa, por exemplo, aqui ó, deixa ele terminar de fazer a busca, que ele tenta achar tudo que tem. aí ele é, tem o tempo dele para buscar o CNPJ e traz todos os dados aqui dentro de busca. Aqui ainda não tem nenhum, porque ainda ele está fazendo a leitura da coluna, né? Para verificar e aí ele me traz aqui todos os CNPJs consultados. Eu não vou nem dar pause para que você veja é, como é que é bem rápido aqui mesmo, né? Mas ele traz em blocos e blocos e blocos, tá? Ele. E não parou, mas se eu tivesse cancelado, ele já trazia, justamente porque ele já estava em memória para trazer para cá. Então, o separador de QSA nada mais é do que isso aqui, ó. Um exemplo, você tem aqui o QSA, certo? Se você vir aqui em separador de QSA, você tem. você vai, Ele vai pegar o QSA que está aqui, ó. O quadro societário, e dividir em a quantidade de colunas para frente que tiver que existir o quadro societário também. Muito útil para quem precisa ter essas colunas para poder subir para alguma base de dados e um separador e, e para limpar o telefone também né imagina aqui por exemplo ó, eu vou apagar esse aqui que eu tava testando e vou pegar aqui ó, você tem lá o telefone de muita gente certo milhares e você precisa limpar ela até para você enviar para sua base de dados o que que você faz ao invés de você ficar aqui, ó, apagando esse tracinho aqui, apagando esse aqui e fazendo isso aqui um por um, ou um Ctrl F, né? Ctrl L, aí localizar, tracinho, apagar, substituir por nada, você só clica aqui, ó, e vem aqui, ó. Uh, limpar. Separar e limpar telefone. Só isso. O que, que ele vai fazer? Ele vai pegar tudo. Se tiver duplicado aqui, ele vai separar em colunas. E ele vai limpar os telefones também. Então ele vai perguntar: qual é a coluna que está com o telefone? Você vai falar que é a coluna C, certo? aqui no caso é a coluna C, Olá, coluna C, telefone, ok, pronto, ele vai pegar isso aí já limpar e separar. Caso você precise subir para alguma base de dados também, você pode adicionar um prefixo, né? Por exemplo, aqui na coluna D eu quero adicionar o DDI, que é o 55 Brasil, então coluna D eu quero adicionar o número 55, pronto. Eu adiciono o prefixo em toda a coluna, imagina também que você precisa adicionar, o F, o 9, o o né? O, o prefixo 9, que é aquele prefixo do celular, para que você possa mandar mensagem, WhatsApp, etc., você já faz isso aí também de forma automática, beleza? Então, qual que é a comparação? A comparação nada mais é do que... A da AWS ele te dá apenas a API. Eu estou te entregando a API já com o um programa pronto para que você possa fazer essas buscas mensais. Porque aqui você ainda vai ter que desenvolver algum programa para você fazer essa busca ou utilizar, por exemplo, aqui esses programas de automação, tá bom? E esse nosso aqui já é uma automação. Aqui, por exemplo, é, utilizando aqui a da Receita da, da é, CNPJ da AWS também, que é uma, uma um endpoint para isso, olha só os valores é, aqui. Ele fala: ó, a nossa API é possível fazer três consultas por minuto. Tá vendo? Três consultas por minuto. Então, como a gente já faz dez consultas por minuto por ser multiagente, então a gente ainda sai na frente aqui na questão de requisição. Sem contar que nesses valores que estão aqui, por exemplo, ó, por exemplo, nesse aqui você consegue pegar e sei lá, é, duas. Uh, Dois agentes, né, duas licenças. Então você utiliza duas licenças em dois Gmails diferentes para você ter o dobro de velocidade e o dobro também de requisições. Né? Em vez de três consultas por minuto, você tem até dez consultas por minuto, aí utilizando uh, o, o nosso sistema. O befo, eu tenho também uma, uma, uma forma aqui, que é o back-office exponencial, né? que é assim. Ó, uh, dentro aqui, vamos aqui no, no, aqui, no algoritmo. Ele, ele tem que fazer a, a pesquisa lá, os agentes virtuais que foram desenvolvidos, que estão dentro do Google Apps Script, ele tem que ir lá fazer a pesquisa do CNPJ lá na API, certo? Bom, o que, que é o back-office exponencial? É porque às vezes dá conflito na hora de você ah, buscar o CNPJ e, e ele vai falar assim: ah, o dado não é disponível na API. Porque na hora que ele faz a chamada da API, a API vai falar: o quê? Fala, olha, é, você já chamou uma vez em menos de 20 segundos. Então eu não posso te entregar esses, esse negócio, esse, esse resultado. Então o que, que eu faço? Eu divido em multiagente e faço é, escalonamento exponencial. Ou seja, ele vai buscar em 2 segundos. Aí, quando ele busca. Um agente busca lá no 2 segundos, os outros estão buscando também. Quando ele retorna, se ela der erro, ele espera mais dois segundos, 4. Ele espera mais dois segundos, 8, 16 segundos. E aí, assim diminui. assim... Quase que zero a quantidade de erros na consulta do CNPJ por conta uh, dessa, desse sistema aí de uh, back-office exponencial na hora de fazer a busca, tá? Então, o algoritmo melhorou, o algoritmo é melhorado. Aqui você não está levando a API do CNPJ, a API é essa aqui, né? Caso você queira desenvolver, tá aqui para todo mundo desenvolver em cima dela. O que eu estou oferecendo é um produto simples, fácil, rápido, usual, para que você possa utilizar aí nas suas consultas CNPJ, né? Ah, no, diretamente com essa API, com esse plano da API aqui. Ao invés de pagar um plano de 10 por 149 por mês, você vai fazer com o nosso plano aí que está um terço desse valor. Beleza? Então é isso aí tá aqui a consulta CNPJ, o site é o nosso luminos.com. Cadê ela aqui? Tá aqui dentro aqui para você, né? Aqui ainda até coloquei que o WS padrão, ele busca 3 e o nosso aí até 10. E aqui tem toda a informação de como foi desenvolvido e como foi feito todo esse sistema aí e toda a comparação com ela. Forte abraço, vamos bora ser produtivo e qualquer coisa você pode vir aqui e entrar em contato com a gente, que a gente tem o maior prazer aí em responder qualquer dúvida. Um abraço.